Paz do Senhor a todos os irmãos, irmãs, jovem que está acompanhando a programação da juventude do Ministério Restauração, que tem como presidente o pastor Humberto Schmidt Vieira, superintendente da juventude pastor Adriano Licidônio, líder da juventude sede presbítero Bruno Beltrame. Meu nome é Arthur Macheville e aqui ao lado estou com meu irmão Marcos Leonardo. Glória a Deus, paz do Senhor a todos nós dialogados, paz do Senhor, irmão Arthur. Paz do Senhor. Compartilhe o link, já vá curtindo o vídeo, compartilhando aí no seu status do WhatsApp, mandando esse link para um familiar, para um amigo, que de repente você se lembrou hoje que está precisando de uma palavra, que está precisando de um momento de ouvir a palavra de Deus. Então compartilhe esse link. Nós já temos aqui alguns irmãos, algumas irmãs que estão participando aqui. A irmã Duda Rodrigues, paz do Senhor, Deus te abençoe. Irmã Samara, Deus te abençoe. Irmã Samara Lima, também Deus te abençoe. Irmã Cálita, Deus te abençoe. Irmã Maria Leone, Deus te abençoe. E tenho certeza que daqui mais alguns minutos, mais pessoas estarão participando, estarão entrando através do link que você compartilhar, certamente. Amém? Deus abençoe esses irmãos. Se você tem um pedido de oração, se você quer compartilhar algo conosco através do chat do YouTube, não tem problema. Você pode escrever ali no chat o seu pedido de oração, você pode escrever ali seu nome. Fale o seu nome, diga qual é a cidade, de onde você está nos ouvindo. Muitos programas, pessoas de diversos lugares, irmão Marcos, até fora do Brasil, né? Até pessoas fora do Brasil que assistem, que participam, que estão online aí, ligado no programa da juventude. Ó, mais pessoas, irmã Paola Cruz. Deus abençoe, irmão Joel Oliveira. Glória a Deus. Deus abençoe. Ó, já temos aqui um pedido de oração, né? Nós vamos orar no final do programa. Irmã Yara Soares, Deus abençoe. Vá colocando aqui seu pedido de oração e depois nós estaremos orando, pedindo para que Deus, através da sua misericórdia, não pelos nossos méritos, não é pelo meu mérito, nem pelo mérito do meu irmão que está aqui ao meu lado, nem pelo seu mérito, mas pelo mérito daquilo que Cristo fez por nós na cruz. Cristo, que é o nosso intermediador, como foi pregado hoje no culto da juventude, nosso intermediador entre os homens e Deus. É Ele, através dos méritos de Cristo, é que Deus abençoa, é que Deus, pela sua misericórdia, toca nas vidas das pessoas, daquelas que estão sedentas, como um deserto que não tem vida, como um deserto sem água, sem nenhuma esperança. É somente Deus que tem o poder de tocar, é somente Deus que tem o poder de trazer vida novamente, né? E nós temos uma palavra de Deus a respeito desse assunto. Aleluia. Trazer vida novamente, né, irmão Marcos? Glória a Deus. Glória a Jesus. Através da mensagem do Senhor que está no livro de Jó, capítulo 19, versículos 25 a 27. Mas antes de lermos a palavra do Senhor, eu convido a você relembrar agora um pouquinho, rapidamente, a vida que Jó passou. Tudo aquilo que Jó passou, irmão Marcos Leonardo, será que foi fácil? Com certeza não, irmão Arthur. Certamente que não. Muitos de nós, eu mesmo, acredito que você em algum momento que estava lendo a palavra de Deus, meditando no livro de Jó, ouviu alguma pregação, alguém comentar ou leu em alguma revista, algum livro a respeito da vida de Jó, eu já me coloquei no lugar e eu acho que é muito difícil, irmão Marcos. É muito difícil se manter como Jó se manteve, diante de todos aqueles problemas que Jó passou. Com certeza, irmão Arthur, porque a gente vê que foi uma coisa que não foi
não foi nada assim esperado, né? A gente nunca espera que algo de ruim vá acontecer. Geralmente quando é algo ruim a gente não vem se planejando, né? Quando é algo assim muito, uma crise muito forte. Mas a vida de Jola mudou em alguns minutos, né? Foi questão de tempo para... Tem uma expressão que tem, né? E tudo por água abaixo. Eu acho que isso foi uma das coisas mais fortes, foi a velocidade com que a crise veio na vida de Jó. Com e na certeza. Intensidade que veio, né? É, verdade. Não foi um problema superficial, né? E não foi nada assim, uma coisa de cada vez, né? Um problema num ano, um problema no outro ano. É, foi tudo, vamos dizer, num mês, né? É, verdade. Não foi algo que desse tempo pra, de repente, cicatrizar aquela ter uma perda. Reação, ter, né? É, ter, de repente, ó, aconteceu um problema, deu um período ali pra já refletir, pra já pensar, e de repente aconteceu outro. Não, foi uma coisa atrás da outra, uma notícia ruim atrás da outra. É algo, parece que é impossível de acontecer, só que não é impossível. A questão é que não foi um acontecimento natural, como se fosse da vida natural. Não, a Bíblia diz que Deus permitiu que Satanás fizesse todo esse alvoroço na vida de Jó. Deus permitiu. E a Bíblia diz que Jó era um homem reto, era um homem íntegro, um homem que temia Deus e ainda se desviava do mal, né? E mesmo assim veio todos aqueles problemas. Perdeu filhos, perdeu bens, perdeu patrimônio, funcionários, certamente muitos servos morreram. É tragédia atrás de tragédia, problema atrás de problema. E de repente um homem que, irmão Marcos, tinha tudo, vamos dizer assim, né? Humanamente falando, financeiramente falando, na vida familiar, tinha tudo, tinha esposa, tinha filhos, filhas, de repente, tudo some. E na nossa vida, pela misericórdia de Deus, acredito, não conheço ninguém que passou o que Jó passou, da maneira como passou, mas muitas pessoas atravessam problemas grandes, irmão Marcos. Problemas que, às vezes, a pessoa diz, não, eu vou ter que desistir. Eu vou ter que desistir. Hoje, ainda, na escola bíblica da juventude, uma irmã estava testemunhando e disse que chegou um momento que ela disse, olha, eu não quero mais, tá difícil de servir, de seguir na igreja. E o pai dela perguntou para ela, mas tu não quer mais servir a Deus? E ela disse, não, não é bem assim. Não, mas se tu não quer servir a Deus, então tu vai servir ao diabo. Não, mas eu não quero servir a diabo. Bom, só há dois caminhos. Ou se tornar escravo do mundo, escravo de Satanás, ou então servir a Deus. E diante dos problemas da vida, a melhor solução é se agarrar a Cristo. A melhor solução. E eu creio também, irmão Arthur, junto com todas as situações que aconteceram com o Jó, talvez o que tenha machucado mais o coração dele, o que a gente espera, é que nesse momento de dificuldade, as pessoas que nós amamos nos ajude, né? Nos dê uma palavra de consolo. Mas mesmo depois de toda aquela situação, a Bíblia diz que a esposa dele chega e diz, olha, amaldiçoa esse Deus e morre. Eu creio que ele, quem sabe, foi a palavra final para que Jó entendesse que tudo na vida dele estava se desmoronando diante dos olhos dele, né? É verdade. E eu vejo que hoje, por mais que nós passamos, e assim como o senhor estava comentando, por mais que nós passamos provas e lutas que nos faz passar por esse momento de reflexão, onde a gente pensa em desistir, parar, sempre tem alguém ali para nos ajudar. Sempre tem, quem sabe, um parente, tem um irmão. Ou se nós não estamos ouvindo, nós podemos buscar conselhos, né? Verdade. E eu tenho certeza que Deus, acima de todos, né? De todos que estão ali próximos de nós, quer nos ajudar. Glórias a Deus. Amém. É verdade. Na verdade, onde Jó, de repente, podia se refugiar, humanamente falando, juntamente com a sua esposa, né? Os problemas, na verdade, não veio só sobre ele, veio sobre a sua esposa também. Então, era um momento em que os dois, Jó podia pensar, bom, foi tudo por água abaixo, mas minha esposa está aqui do meu lado. Exatamente. Ao menos me sobrou alguma coisa.
Né? Ele poderia pensar assim, talvez ele pensou assim. Só que chegou um momento da vida que a sua esposa não estava com a mesma visão espiritual, a mesma visão de intimidade com Deus que Jó tinha. Né? A esposa dele disse, olha, deu, acabou, Jó, te rende. Acabou, teus filhos, nossos filhos morreram. Perdemos os bens, perdemos tudo. Só tem tragédia e destruição na nossa vida. Só tem problema. Abandona, esquece. Mas aí, no decorrer do livro de Jó, e aonde nós queremos chegar com essa introdução, lembrando daquilo que Jó passou, do sofrimento, nós chegamos no capítulo 19 de Jó, capítulo 19, versículo 25 a 27. Jó 19, 25 a 27, se você pode pegar a sua Bíblia, pegue sua Bíblia, marque, grife, relembre, de repente você até já anotou esse versículo, que é um versículo, são versículos conhecidos, você já anotou alguma coisa, relembre aquilo que Deus já falou com você, que nos diz assim, diante de todo o problema que Jó estava passando, diante do abandono, entre aspas, da sua esposa, ele ainda diz assim, eu sei que o meu Redentor vive. Aleluia. E que por fim se levantará sobre a terra. E depois que o meu corpo estiver consumido e sem carne, verei a Deus. Aleluia. E Jó continua dizendo, eu o verei por mim mesmo, com os meus próprios olhos. Eu, não outros, como meu coração anseia dentro de mim. Glória a Deus por essa palavra. Glória a Deus pela firmeza que Jó continuou tendo na sua vida diante desses problemas. Aleluia. Parece impossível. Parece impossível essa fé, essa comunhão, irmão Marcos, tão íntima, tão ligada, que através dessa comunhão, dessa confiança total em Deus, Jó não era somente agora um homem que era abençoado, cercado de bênçãos por Deus, que acabou perdendo tudo diante, né, daquele sofrimento. Agora Jó se transforma até em um momento, se transforma em profeta. Aleluia. Porque ele fala a respeito do Redentor que vive. E quem é o Redentor da humanidade? Glória a Deus. Quem é aquele que morreu e que vive, como diz a palavra de Deus? Jó, ali nesse momento, já estava falando de Cristo, sem ter conhecimento, irmão Marcos. Sem ter sequer o conhecimento, talvez, de tudo aquilo que iria acontecer a partir dos evangelhos, de Mateus, Marcos, toda a história de Jesus, o nascimento, né? Se tinha, sim, através da tradição oral, da cultura hebraica, né? Nós não sabemos exatamente o período que Jó viveu, mas certamente foi lá no comecinho da terra, lá nos primórdios, e ali, diante daquela tradição oral que foi passando do pai para o filho, do filho para o filho, e assim por diante, nas gerações, Jó se apegou e reconheceu, olha, existe um Deus, e se existe um Deus, eu preciso ser sujeito a Ele. E ele teve uma vida com Deus. Ele teve uma vida que agradou a Deus. E diante disso, diante dessa vida, nós podemos ver que Deus permitiu. Mas por que Deus permitiu, irmão Marcos, vir um sofrimento para a vida de Jó, se Jó era um homem reto e íntegro, temente a Deus, que se desviava do mal? Enquanto eu meditava nesses versículos,
Eu fiquei pensando, e se nós viermos aplicar para nós, hoje, né? Nós que muitas vezes, ou você, que muitas vezes luta, batalha para ter uma vida de santidade, para ter uma vida na presença de Deus, para ter uma vida que agrade a Deus, e aí a gente se pega de surpresa, é pego de surpresa, como já foi, irmão Marcos. Irmão Arthur, eu acredito que nós sermos crentes é uma bênção, mas isso também não nos livra das dificuldades. Eu me lembrava, e só vou voltar um pouquinho, mas eu me lembrava, no caso, por exemplo, de Abraão. Abraão, ele era um homem chamado, escolhido por Deus, mas depois dessa escolha que Deus fez, depois que Deus chamou Abraão da terra dele, a gente vê que muitas coisas acontecem na vida de Abraão que aparentemente parecia que não era nada que trouxesse benefício, principalmente quando Deus diz para ele matar Isaac. Imagina o que é um pai matar o próprio filho. E eu vejo que, trazendo para nós, meu Arthur, eu vejo que todas essas histórias foram escritas para que a gente trouxesse um pouco disso para as nossas vidas. Por que muitas das vezes o fato de eu me colocar na presença de Deus parece que o ataque do diabo fica mais intenso? Às vezes um jovem que ele toma um propósito finalmente de buscar a Deus, parece que aquilo que era tão fácil começa a ficar difícil. Imagina, a Bíblia diz que o próprio Satanás chegou diante de Deus, né? E Deus deu testemunho de Jó. O próprio Deus deu testemunho de Jó. E assim como o irmão comentou no início, Deus permitiu isso na vida de Jó. Então eu vejo que o fato de nós estarmos buscando a Deus só fortalece ainda mais quando nós passamos por dificuldade que Deus está conosco. Porque se está tudo muito fácil, alguma coisa está errada. É. Se as coisas elas não estão difíceis, se está muito fácil para mim, se eu estou tendo facilidade no mundo, significa que eu não estou indo na direção certa. Porque nós estamos indo na contramão do mundo. É diferente quando Deus nos livra, quando Deus nos ajuda. Mas eu acho que é importante salientar essa parte da vida de Jó, que o justo passa por sofrimento. A Bíblia diz que 7 vezes vai cair o justo, mas o Senhor vai levantar de todas. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. E, na verdade, tem um dito, né, no nosso meio cristão, que diz que se um cristão ele não está lutando, quer dizer que ele não está na guerra. Aleluia. Porque a guerra, ela está ativa, ela está contínua, ela está acontecendo. Ela não, Satanás não deu uma trégua. Satanás não disse assim, não, agora a gente vai ter um momento de paz aqui, não, vamos cada um ficar no seu canto e vão ter um momento de sossego tranquilo, depois a gente retorna. Não. O ataque de Satanás contra a igreja de Cristo, contra os santos de Deus, é contínuo, é todo momento. Então, se muitas vezes nós não nos encontramos em uma batalha, em um momento de problema ou de tempestade, como os discípulos passaram, por exemplo, que muitas vezes é usado para falar sobre isso, significa que talvez a gente não está na linha de frente do combate, né? Significa que, de repente, nós somos aqueles soldados que a guerra está acontecendo, mas soldados que estão lá atrás, ou quem sabe está na linha de frente, mas resolveu se esconder, né, diante da guerra, diante daqueles, né, vamos imaginar uma situação de guerra de verdade, com armas físicas, nação contra nação, diante daqueles bombardeiros, diante do barulho de tiros, de bombas, de o chão tremendo do exército inimigo chegando. Né? Quantos soldados, por exemplo, na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, que nós temos, por exemplo, na história do mundo, infelizmente, né? que se acovardaram, que diante daquele barulho ali, diante daquilo, eles se esconderam, desertaram, saíram, foram se refugiar numa cidade próxima e, de repente, sumiram do mapa. Né? Quantos soldados aconteceu isso? E diante dessa guerra espiritual, diante dessa guerra real, né, muitas vezes nós podemos
nos encontrar folgados, né? De repente, sem muito ataque do inimigo. Agora, se nós estamos agradando a Deus, como a vida de Jó, por exemplo, se nós estamos sendo retos, sendo íntegros, tementes a Deus e nos desviando do mal, Deus vai permitir. Mas por que que ele permite? E eu estava meditando isso e Deus falou ao meu coração, me lembrando das palavras de Cristo em João 16:33, que Jesus diz assim: no mundo tereis aflições. No mundo tereis aflições, mas por que que eu vou ter aflição no mundo? Em 1 João, capítulo 5:19, diz assim: porque o mundo jaz no maligno. E se nós estamos nos separando para Deus, nós estamos nos consagrando para Deus, e o mundo está numa direção oposta, e a oração de Jesus disse assim: Pai, eu não te peço que os tires do mundo, mas que santifique-os, que os guarde, que os livre do mal. Eu não te peço que tire eles do mundo. Por quê? Porque Deus tem uma obra para fazer, para realizar na minha vida, na vida do irmão aqui, irmão Marcos, na sua vida, na vida da sua família. Deus tem uma obra para realizar, ele tem um propósito. Deus tem um propósito. Deus não é como o ser humano, que muitas vezes, como foi dito hoje na consagração, a respeito de ter uma vida planejada, de se planejar, de se preparar. Deus não é como o ser humano, que muitas vezes, vamos ver o que vai acontecer, deixa os dias, né? Não, Deus tem um propósito. No profeta Isaías, Deus está dizendo: eu bem sei os planos que tenho para vós, planos de bem, não de mal. Mas como assim, se Deus não tem planos de mal, irmão Marcos? Por quê? Que então vem? Porque certamente Deus quer glorificar o nome dele através da sua vida. Aleluia. O nome de Deus foi glorificado através da vida de Jó. Glória a Deus. E Jó se manteve. Jó se manteve firme na posição. Eu vejo como é interessante, irmão Arthur, as palavras que Jó, ele mesmo, afirma sobre Deus. O apóstolo Paulo, mais pra frente, vai receber a revelação de que todas as coisas elas cooperam pro bem daqueles que amam a Deus, que foram chamados segundo seu propósito. E a gente vê que no início do capítulo de Jó, ele já começa dizendo: olha, no eu saí do ventre da minha mãe e no eu vou voltar para lá. O Senhor me deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. E aqui ele diz que o Redentor dele vive. Ou seja, olha o sentimento que estava na vida de Jó. O sentimento que estava na vida de Jó não era um sentimento de murmuração. A gente vê mais pra frente que ele até passa por um momento assim de dificuldade, né? Todo mundo passa. É verdade. Ninguém é perfeito. Também se não passasse, né, irmão? Pois é. Se não passasse, olha, Jó... A gente vê que ninguém é super crente, né, irmão Arthur? É verdade. Nem mesmo Jó. Nem mesmo Jó. Eu acho que o único que passou e não murmurou a si mesmo foi Jesus. Jesus, o maior exemplo. Não esse tem. Aí cumpriu com perfeição. É. Mas Jó passou por esse momento. Mas na grande maioria das vezes, irmão Arthur, Jó não murmurou. E eu acho que nisso que o nome do Senhor é glorificado. Porque, assim como foi comentado hoje na consagração, coisa interessante, que o ímpio, muitas das vezes, né, ele chega reclamando de tudo. Né? Quando chove, tá ruim. Quando tem sol, tá ruim. Agora, o crente não pode ser assim. Todas as coisas têm que cooperar. É verdade. Aleluia. Todas as coisas têm que cooperar. Mesmo na situação de Jó, por mais que ele resbalou algumas vezes, ele conseguia dizer: olha, bendito seja o nome do Senhor, o meu Redentor vive. E eu vejo que nisso que o nome do Senhor é glorificado. Mesmo que a gente passe por um momento de dificuldade, a glória daquele momento de dificuldade, a nossa esperança está em Deus. Não está no homem. Porque eu vejo que o ímpio muitas vezes murmura porque a esperança dele está no homem, ele se frustra. Agora o nosso Deus nunca nos desamparou e nunca vai nos amparar. É verdade. Glória a Deus. Mesmo em meio às tribulações, mesmo em meio às dificuldades, Deus sempre está conosco. Aleluia. Deus sempre está conosco. Neste momento, nós vamos ter um breve intervalo, mas você não saia daí, porque nós vamos seguir mais adiante, nós vamos
avançar meditando nesta palavra, né, que certamente servirá de alicerce para você, certamente servirá um momento, talvez, que Deus vai te usar para falar para alguém. Temos que ter essa sensibilidade também, de estar disposto para Deus usar as nossas vidas. Então, um breve intervalo, daqui a pouquinho nós vamos continuar. Deus abençoe. Glória a Deus. Já estamos de volta, um breve intervalo. Não esqueça de dar o seu like se você ainda não curtiu o vídeo, ainda não compartilhou, compartilhe o vídeo. Ainda temos mais alguns bons minutos de conversa aqui a respeito da palavra de Deus, que sempre nos edifica, que sempre nos eleva o pensamento até Deus, até as promessas de Deus. Então vá curtindo, vá compartilhando aí. Nós já temos aqui outros irmãos que estão online aí conosco, irmã Regina, Deus te abençoe, também está pedindo oração, nós vamos orar no final, Deus abençoe, irmã Prisca, irmão Mateus, Deus abençoe, irmã Fernanda, Deus abençoe, também pedindo oração, nós vamos fazer oração, irmã Rode, irmã Ana Paula, irmã Ana, Deus abençoe, irmão Flávio, Deus abençoe, irmão Paulo, Jair, Camila, Leonel, irmã Deusa, irmã Esther, Deus abençoe, vários pedidos de oração aqui, vários pedidos de oração, nós vamos estar orando no final do programa,
pedindo a misericórdia de Deus, pedindo a bênção de Deus sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre o seu pedido aqui. Temos pedido de oração que é sobre outras pessoas que estão passando por problemas, enfermidades, né, diversos fatores, como Jó passou, e passou vitorioso. Nós estávamos falando daquilo que Jó enfrentou, e enfrentou firme, enfrentou com a sua fé alicerçada em Deus. Chegou a sua fé um momento, irmão Norton, que nós estávamos falando, já vou apresentar o irmão Norton, que chegou agora conosco, desculpa, irmão Norton. Glória a Deus. Paz do Senhor, paz do Senhor aos irmãos, paz do Senhor aos ouvintes. Glória a Deus. Irmão Norton está aí conosco também para refletirmos mais da palavra do Senhor. E voltando, a fé de Jó estava tão alicerçada, irmão Norton, que nós estávamos falando, que ele até, por um momento, se tornou até um profeta. Porque no versículo 25, ele diz assim, eu sei que o meu Redentor vive. Jó já estava apontando lá para a vida de Cristo. O meu Redentor vive. A palavra de Deus diz que Cristo morreu, mas vive. Então, Jó já tinha, através da comunhão com Deus, essa visão espiritual. Essa visão que muitos fariseus, estudiosos da palavra, lá do tempo de Jesus, não tinham, irmão Norte. Né? Jó, com a comunhão com Deus, Jó com a fé alicerçada, a preocupação de Jó em agradar a Deus, em ter uma vida na presença de Deus, era tanta que Jó tinha uma visão, irmão Marcos, uma visão espiritual, uma visão daquilo que é o reino de Deus, que muitos fariseus do tempo de Jesus, saduceus, que não conseguiam ter. A princípio eram os estudiosos da lei, eram os peritos da lei, mas não conseguiam ter. Por quê? Porque não tinham essa comunhão que Jó tinha com Deus. Não tinham aquela preocupação de realmente agradar a Deus, de realmente ter uma vida reta. Eles conheciam ali a letra, mas a letra não mudava a vida deles. Por quê? Porque faltava aquela entrega para Deus. Faltava aquela devoção, aquela piedade verdadeira diante da presença de Deus. E aí, Deus tem falado muito comigo a respeito disso. A respeito de por que muitas vezes a gente lê a palavra de Deus e parece que não faz mais sentido, né? Não é que não faz mais sentido, faz sentido, a gente compreende, liga um texto com outro, mas às vezes que não, parece que não tem efeito. Não tem efeito. Assim como os fariseus lá, longe, o meu conhecimento, eu acredito também que dos meus irmãos aqui, os nossos conhecimentos bíblicos estão muito aquém do que daquilo que os tais fariseus da época de Jesus tinham, né, irmão Marcos? E eu creio, irmão Arthur, que aquela palavra que o Jó trouxe, que ele sabia que o Redentor dele vivia, né, foi uma revelação. Revelação. E talvez fosse isso que muitos naquela época, os religiosos do tempo de Jesus, e hoje, alguns religiosos não conseguem entender, talvez por causa da revelação, que eles não receberam da parte de Deus, né? A Bíblia diz que existem muitos que aprendem, mas eles não conseguem chegar no conhecimento da verdade. Talvez seja por essa falta dessa revelação do que é a palavra de Deus, né? E o poder que ela pode ter nas nossas vidas. É verdade. Essa revelação que Deus dá, essa comunhão que Deus permite, precisa partir de nós o desejo, Monórfano, de ter, de querer, de realmente desejar. A palavra de Deus diz também que o povo de Israel, chegou um momento que Deus disse através do profeta, vocês honram com os lábios, vocês louvam o meu nome, honram o meu nome com os lábios, com a boca tá 100%, tá tudo certo. Só que o seu coração, ele está longe de mim. Aleluia. Ele está longe de mim. Glória a Deus. Então essa é a diferença que nós podemos ver da vida de Jó com a vida dos fariseus, da época de Jesus, com a vida de tantas
tantos personagens da Bíblia que estavam ou dentro da nação de Israel ou se envolveu com alguém que era da nação de Israel, com um rei, teve contato com um sacerdote, alguma coisa, mas não mudava de vida. Não... O problema vem para todo mundo, mas diante daquele problema não tinha, irmão Norton, uma solidez, uma firmeza. Não tinha, a pessoa simplesmente se deixava levar ao desespero, à depressão que hoje é tão falada, né? Então a nossa vida, irmão, minha irmã, precisa ter essa comunhão com Deus. Não há como. Não há como conseguir vencer os problemas que surgem sem ter essa intimidade com Deus, essa comunhão com Deus. E Jó tinha. E Deus também me fez pensar no momento da vida de Jesus em João 16, que Jesus está dizendo assim, está chegando o momento, está chegando perto o momento da crucificação de Jesus. Jesus sabia disso, sabia do sofrimento que ia passar. Eu acho que o pior de tudo é isso. Pois é. Jó não sabia e de repente aconteceu. Sim. Mas Jesus não. Jesus, de repente, quando Jesus tinha 12 anos, quando estava dando aula de teologia, se podemos dizer assim, aos fariseus da época, lá, de repente Jesus sabia, olha, ainda tem alguns anos pela frente, ao qual eu vou sofrer muito. De repente Jesus sabia ali, aquele momento, olha, ainda tem alguns anos, mas de repente vai se aproximando. E de repente Jesus tem 20 anos, e de repente 25, e de repente 28, e 29, e de repente completou a idade em que Cristo seria morto e a data, aquela data iria se aproximando. Imagina a agonia de Jesus, sabendo, vivendo dia após dia, olha, eu sei que a data está se aproximando. Jesus sabia, porque há uma discussão, não uma discussão, mas há diversos pensamentos a respeito. Jesus, enquanto estava aqui na Terra, ele era 100% Deus, era 100% homem, e isso é verdade. Diante do sofrimento humano, ele era 100% homem, mas também ele era 100% Deus. A palavra de Deus diz que ele sendo 100% Deus, que diz assim, Jesus conhecendo o coração deles, ou seja, Jesus ainda estava com a sua divindade, com o seu poder aqui na Terra. Então ele conhecia aquilo que iria acontecer, ele conhecia o coração, ele sondava o coração das pessoas que estavam à sua volta, como sonda o meu e o teu coração hoje. Então Jesus tinha o poder de saber as coisas que iriam acontecer e o momento se aproximava. Então ele diz assim em João 16, eis que chega a hora e já se aproxima, em que vós, disse Jesus aos discípulos, sereis dispersos, cada um para sua casa e me deixareis só. Olha só o momento que Jesus iria passar e que ele sabia que iria passar. Mas Jesus, ele continua dizendo, ele não termina por aí. Mas não estou só, glória a Deus. Não estou só porque o Pai está comigo. Porque o Pai está comigo. E ele continua, tenho-vos dito isso para que em mim tenhais paz. Como é que eu vou conseguir, irmão Arthur, irmão Norton, irmão Marcos, ter paz diante de uma tempestade? Às vezes a gente não consegue entender como é que Jesus dormia na proa do barco enquanto a tempestade se levantava. Como é que pode isso? Como é que pode, irmão Norton, ter essa paz? Jesus explica, é porque eu não estou só. Aleluia. Eu não estou só, e Jó sabia disso também. Glória, ele não estava só. A mulher, a esposa de Jó abandonou ele, mas ele sabia, eu não estou só, por quê? Porque o meu Redentor vive. Aleluia. O meu Redentor vive, glória, Jesus. E eu sei que ele se levantará sobre a terra.
Eu sei disso, eu tenho certeza, eu tenho convicção disso, que ele se levantará sobre a terra. Por fim se levantará sobre a terra. E depois que o meu corpo estiver consumido e sem carne, eu verei a Deus. Olha a esperança de Jó. Parece que Jó ali até talvez estava se conformando, né, com a situação dele, irmão Norton. Estava ali se conformando e eu acho que é isso. Acabou, terminou. Minha família, meus filhos, meus bens, meus amigos me deixaram. Meus amigos estão presentes, mas só ouço acusação, não ouço, não vejo ninguém, né, dar o ombro para poder ajudar, estender a mão para poder ajudar. Não estou vendo ninguém. Então parece que acabou. Mas eu sei de uma coisa, eu não estou só, que nem disse Jesus. Igual disse Jesus, eu não estou só, eu sei que meu Redentor vive e que por fim se levantará. E se essa situação não passar, eu ainda tenho uma esperança que está viva no meu coração. Depois que o meu corpo estiver sem carne, consumido e sem carne, ou seja, depois da morte, vou morrer, eu sei que eu verei a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Eu sei que eu verei a Deus. Glória a Jesus. E, irmão Norton, por favor, leia Tito, capítulo 2, versículo 13. Aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Essa palavra de Tito, de Paulo a Tito, não estava ainda escrita no tempo de Jó. Mas ele tinha essa mesma esperança. Por quê? Porque a comunhão de Deus trazia para ele a revelação daquilo que é o reino de Deus para a sua vida. Daquilo que é o reino de Deus para a nossa vida, mesmo diante do problema que Jó passou, ele tinha essa bendita esperança da gloriosa manifestação do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Gloriosa manifestação. Não vai ser qualquer coisa. A manifestação de Cristo, hoje nós temos no mundo aí fora ídolos, atores, pessoas famosas, que aí fazem aquela apresentação quando entram num determinado local, fazem aquele desfile e, de repente, aquele glamour todo com câmeras e pessoas da jornalismo e etc., e tirando foto isso e aquilo, e aquelas limusines, aquelas entradas, parece entrada triunfal diante num evento, alguma coisa assim. Não é nada comparado. Não é nada comparado. Essa glória do mundo, isso aí tudo vai perecer. E Jó sabia disso. Por isso que a esperança dele não estava nos bens. Se a esperança estava nos bens e de repente sumiu, logo a esperança dele ia por água abaixo. Se a esperança dele estava na família e a esposa deixou ele de lado, abandonou, e os filhos ele perdeu para a morte, logo a esperança iria para o água abaixo também. Se estava nos amigos, também. Mas a esperança não estava em quem poderia morrer e não viver novamente. A esperança dele estava em Cristo, o Redentor, aquele que vive. E ele diz: o meu Redentor vive. Eu sei que ele vive. Se fosse simplesmente falar sobre Deus, mas Jó coloca a palavra aquele que vive, aquele que está vivo. Eu sei que ele vive e que por fim se levantará, ou seja, aquele que está vivo, ele age, ele se manifesta, ele faz, ele fala, ele conversa, ele tem comunhão. Ele se manifesta para nós, se manifestou para Jó. Eu tenho certeza. Aleluia. Que o meu Redentor vive. E, irmão Arthur, é interessante, né?
Eu sempre procuro tentar compreender o que a realidade bíblica traz para mim hoje, né? Então, eu vejo que, diante do que está pregando, hoje em dia a gente vê tantas pessoas, né, no mundo, e até mesmo pessoas próximas, pode ser lá no teu trabalho, talvez num trabalho em um ambiente cristão. E as pessoas, elas procuram ter essa imagem, né, de grandeza, essa imagem de que elas não têm fraquezas e de que nada abala elas. Mas a realidade é que, diante da manifestação da glória de Deus, Deus não pode manifestar outra coisa a não ser quem Ele é, realmente. Glorioso. E agora o homem não. O homem, ele pode criar uma identidade, ele pode criar um personagem. Agora Deus não. Deus, ele era, ele é e ele sempre vai ser. Aleluia. Então, tipo, diante dessa situação de Jó, ele conseguia realmente ter as experiências com Deus porque, que nem tá dizendo, ele tinha essa comunhão com Deus, né? Então, por exemplo, hoje, se alguém tem uma comunhão comigo, eu tenho uma opção, por exemplo, de querer estabelecer uma amizade com essa pessoa ou outro tipo de relacionamento. Agora, diante de Deus, não. Eu não chego diante de Deus e começo a querer ter um relacionamento com Deus, e Deus vai dizer assim, não, desse aqui eu vou ser amigo. Desse outro aqui eu vou... Deus sempre quer estabelecer um relacionamento mais profundo, das camadas mais profundas que Ele pode, que Ele quer, enfim, que Ele tem, que Ele existe. A limitação está em nós, né? Exatamente, a limitação está na gente. Então, por exemplo, se eu andar, por exemplo, contigo, diariamente, eu vou começar, que nem está falando sobre, que não estava escrito essa palavra de Tito, né, mas pela comunhão que ele tinha. Então, por exemplo, talvez tu não escreveu um livro ainda, mas quem sabe daqui a um tempo tu possa escrever algo, deixar até mesmo teus filhos, não sei. Lá na frente eles vão saber, mas quem sabe durante a trajetória que eles caminharam contigo, eles não sabiam aquilo que tu ia escrever lá, mas eles tinham a essência. E Jó, ele caminhava com Deus, ele tinha essa essência, né? Então, por exemplo, a Bíblia diz que a natureza manifesta a glória de Deus e nós temos um anseio dentro de nós pelas coisas de Deus. Então, tipo assim, nós fazemos parte da natureza. E a gente sabe que a gente, o ser humano, não somente um cristão, mas um ímpio também, ele tem um anseio que ele não descobre qual é a parte, e vai descobrir somente quando ele começa a ter um encontro com Deus. Né? Eu acho muito interessante isso, trazendo para os nossos dias, que nos relacionamentos humanos há como determinar como vai ser. Porém, diante de Deus, não. Deus sempre vai querer estabelecer o melhor relacionamento contigo. Né? O relacionamento mais profundo em que tu vai poder realmente conhecer quem ele é. Glória a Deus. Glória a Deus. E essa esperança, irmãos, que Jó tinha, a esperança que Cristo tinha em Deus, mesmo sendo filho de Deus, mesmo sendo Deus, Jesus era Deus, mesmo sendo Deus, fazendo parte da Trindade, ele ainda tinha essa comunhão com o Pai, e por ter essa comunhão com o Pai, a esperança dele estava em Deus. Estava em Deus, porque Jesus disse assim, Pai, entrego o meu espírito. Aleluia. Entrego o meu espírito, rendo. Eu, Jesus Cristo disse, ninguém tira a minha vida, eu a dou. E ali Jesus estava dando a sua vida pela minha, pela vida do meu irmão Norton, pela vida do irmão Marcos, pela sua vida. Estava dando a sua vida para que hoje nós tivéssemos essa esperança, essa bendita esperança da manifestação gloriosa de Jesus Cristo, nosso grande Deus e Salvador. Não é só Deus, não é só Deus. O que eu quero dizer é que, diante de tantos deuses, entre aspas, que existem hoje no mundo, as pessoas adoram, se machucam, se fazem tantas penitências, isso, aquilo, nas mais diversas formas, e é aquilo e ponto, deu?
para elas é o Deus delas e tem que fazer aquilo e ponto e acabou. E a palavra de Deus diz que o nosso Deus, além dele ser o único Deus, como ele disse, olha, eu sou o único um. No original hebraico, lá no Antigo Testamento, ele apresentou a Moisés dizendo, eu sou o único um. Um. Não há outro. Eu sou o único um. Interessante isso. Porque muitas vezes a gente fala o único, parece que existem outros, mas porém ele é o único daquilo. É. Mas é interessante isso do hebraico. E tem um momento da palavra de Deus que ele até usa, vamos dizer assim, uma ironia, dizendo assim, não me lembro a referência, mas Deus diz assim, eu não conheço outro Deus igual a mim. Até tem uma perguntinha, né, que diz assim, ó, tem uma coisa que Deus não conhece. Como assim tem uma coisa que Deus não conhece? Deus é, né, conhecedor de todas as coisas. Ele mesmo diz na palavra dele, depois pesquise. Ele diz, eu não conheço outro Deus igual a mim. Não há. Se ele conhece tudo, olha, não há um centímetro cúbico desse universo, de qualquer canto que possa existir. Talvez existam outros universos, outros mundos que a gente nem conhece. Ele conhece tudo e ele sonda e ele diz assim, ó, não há, não tem. E o que eu quero trazer é que esses outros deuses, simplesmente existe essa adoração com dor, com sofrimento, e deu e acabou. Agora a palavra de Deus diz assim, ó, nosso grande Deus e Salvador. Salvador. Não é Deus, não está só interessado em receber adoração e ponto e acabou. Não, ele está interessado em receber adoração porque ele é Deus, mas também está interessado em salvar a minha vida e a tua vida, nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus! Essa esperança que Jó tinha, mesmo diante da dificuldade, mesmo diante do problema, parecia que não ia se resolver, parecia não. Eu acho que Jó tinha talvez certeza do problema material, terreno, talvez Jó tinha certeza, olha, aqui acabou minha vida. Mas ele ainda tinha esperança de ver a face de Deus, de ver Deus face a face, de ver Deus face a face. E sobre essa esperança, meu irmão, minha irmã, nós precisamos nos agarrar a essa esperança, fazer como Jeremias, olha, eu tenho que trazer à memória aquilo que me traz esperança. Eu tenho que trazer à memória aquilo que me traz esperança. E o que, que te traz esperança, meu irmão? É a tua profissão? É o teu salário no início do mês? Ou no final do mês? É a promessa de uma promoção no teu emprego? O que, que te traz esperança? É, de repente, você moço, moça, que vai, de repente, noivar daqui mais algum tempo, já está noiva, olha, minha esperança, resolver os problemas é quando eu chegar no meu casamento, quando eu me casar, tudo isso é muito bom, é bênção de Deus, mas a nossa esperança tem que estar em Deus e nas suas promessas. Romanos capítulo 5, a partir do verso 3, diz assim, mas também nos gloriamos nas tribulações. Olha aí, olha só o que Paulo está dizendo. Nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz paciência. Ou seja, ela tem um objetivo, produzir paciência em Jó, produzir paciência na vida do Arthur, produzir paciência na vida do irmão Marcos, na vida do irmão Norton. Produzir paciência na sua vida, ela tem um objetivo. E a paciência produz a esperança. A paciência produz a experiência. E a experiência produz a esperança. Diante daquilo que nós passamos e nós percebemos que Deus foi conosco. Como Jesus Cristo disse, eu não estou só, olha, vocês vão me abandonar. O homem vai me abandonar. Mas eu não estou só, o Pai está comigo. Glória a Deus, o Pai está contigo, Deus está contigo. E essa experiência de lutas passadas, de batalhas passadas que você passou, tem que estar
viva na sua memória, como disse Jeremias, trazer à minha memória novamente aquilo que me traz esperança. Olha, naquela luta do ano passado, do mês passado, eu passei por momentos de deserto, de sequidão, mas Deus estava comigo, Deus me deu vitória. E essa esperança de que Deus está conosco, e mesmo se eu morrer lutando, mesmo se eu morrer lutando, batalhando em meio a alguma dificuldade e consumida a minha carne, como disse Jó, eu verei a Deus e a vitória estará. Essa é a maior vitória para nós. Essa é a esperança. E a experiência produz a esperança. E a esperança não traz confusão. Eu gosto da versão NVT, desse final do versículo, que diz assim: e essa esperança não nos decepcionará. Não tem como decepcionar. A esperança que Deus coloca na vida do homem, a esperança que Deus coloca na minha vida, ela não vai decepcionar. Os discípulos decepcionaram Jesus, porque Jesus disse: olha, vocês vão me abandonar. Pedro não decepcionou Jesus, porque Jesus já sabia: olha, Pedro, tu vai me negar. Não, Senhor, não vou, tu vai, Pedro. E Pedro negou, o homem falhou, o homem decepcionou. Mas Deus não, a esperança que Deus coloca na sua vida, dizendo: olha, eu sou contigo, eu estou contigo até o final, o fim dos séculos, até o arrebatamento da igreja, até o dia da nossa morte, como disse Jó. E ainda que o meu corpo estiver consumido, ou seja, não existe mais carne, e sem carne eu verei a Deus. E Jó continua, parece que tendo essa visão, dizendo assim: ó, eu mesmo verei. Eu o verei por mim mesmo. Não é que os outros vão me contar, irmão Norton. Não é que lá no céu eu vou encontrar o irmão Marcos e o irmão Marcos vai dizer: olha, eu vi Deus e vou te contar como é que é. E eu vou ficar lá excluído. Não. Eu mesmo verei por mim mesmo, com os meus próprios olhos. E ele diz: não outros. Os meus próprios olhos verão a Deus. Aleluia. A face de Deus. Essa esperança, ela não nos decepcionará, como diz Romanos capítulo 5. E o versículo 27, ele diz assim, no finalzinho: como meu coração anseia dentro de mim. Outra versão diz assim: como anseia no meu peito o coração, como está apertado o meu coração dentro de mim, porque eu me agarro tanto a essa esperança. Como está o meu coração ansioso, desejoso de ver a Deus. É o que eu mais quero. Muitas vezes, nós, cristãos, perdemos o foco. Perdemos o foco. Passamos pelo problema e, de repente, queremos abandonar tudo. E, de repente, o problema está no líder, o problema está no diácono, o problema está no presbítero, está no pastor, o problema está ali, está aqui, está na minha família, está no meu pai, está na minha mãe. E porque a gente perde o foco. Olha, o meu foco é alcançar o céu. O meu foco é ver Deus com os meus olhos, não com os olhos do meu pai, não com os olhos da minha mãe. Não conhecer, como Jacó teve a experiência. Antes era: olha, o Deus dos meus pais. Agora ele mesmo será o meu Deus, Jacó disse. Se estiveres comigo, o Senhor será o meu Deus. Ter essa experiência pessoal, não ter uma visão espiritual através dos nossos pais, através dos olhos espirituais dos nossos pais, ou do nosso pastor, ou do nosso líder. Deus quer ter uma comunhão, uma intimidade contigo, uma comunhão contigo. Quer que os teus olhos espirituais enxerguem a revelação que ele tem para a tua vida. E marcar essa esperança no seu coração, essa esperança que fazia o coração de Jó estar apertado, ansioso. A palavra anseio é desejo intenso por alguma coisa ou alguém, expressão de aflição, de angústia, sensação de preocupação. Jesus Cristo diz assim: não andeis ansiosos por coisa alguma.
antes, seja conhecidas vossas aflições, vossas petições a Deus, seja apresentado a Deus. Mas a nossa preocupação de agradar a Deus deve estar presente na nossa vida. Nosso anseio, o anelo de ver a Deus deve estar na nossa vida, irmão Marcos. Glória a Deus. Deve estar presente. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. É interessante que me veio aqui um exemplo agora. É como se fosse uma mãe, né? Ela espera 9 meses ali e ela está ansiosa para saber como que vai ser o rosto da criança. É verdade. Meu irmão que é pai sabe bem isso, né? Pai há pouco tempo, quer dizer, pouco. A Aurora, minha filhinha, já vai fazer 1 ano. Agora, mês que vem, isso. 1 aninho ela vai fazer. Mas eu me lembro do período que a gente passou enquanto minha esposa estava grávida. E cada coisa que a gente via, um vídeo, uma foto, alguém dava um presentinho, uma roupinha, alguma coisinha. Quando a gente recebeu em casa o berço, e aí começou a vir as coisas, e cada vez a gente ia ali. E o coração apertado, porque estava chegando o momento do parto. Estava chegando o momento do nascimento. A palavra de Deus diz que a natureza, ela geme como dores de parto, ou seja, está chegando o momento da manifestação gloriosa do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. E esse momento deve estar presente na nossa vida. Desejar ver a Deus. Imagina ver a Deus. Moisés viu de relance a vida que Moisés tinha na presença de Deus. E viu de relance ali a glória de Deus ainda pelas costas. Jacó lutou com Deus e prevaleceu. Como príncipe lutou com Deus e prevaleceu, ou seja, nós acreditamos que era uma teofania, ou seja, a aparição de Cristo em forma humana ali para Jacó no Antigo Testamento, ou através de Cristo, ou através do anjo do Senhor, que era Cristo, ou através de outro anjo, mas a glória de Deus se apresentando assim, por quebra-cabeça, sabe? Aleluia. Assim, só uma... Quando pega aquele quebra-cabeça, assim, de sei lá, de 5 mil peças, 10 mil peças, uma foto da natureza, aquela foto belíssima, aquela imagem. Sim. Belíssima. De repente era só uma pecinha, assim, só uma pecinha, olha, só isso aqui. Mas a nossa esperança é que nós vamos ver o quebra-cabeça montado por completo, nós vamos ver Deus face a face, não vai ter mais aquela distância visual da glória de Deus, nós vamos poder ver como Ele é. Aleluia. A palavra de Deus diz isso, ver como Ele é, em 1 Coríntios capítulo 13, ver Deus como Ele é, então verei face a face, ver como Ele é. Hoje nós vemos como um espelho, a palavra de Deus diz, o espelho da época não era o espelho hoje que nós temos, né, que nós conseguimos ver perfeitamente, de vidro, né, tem a parte refletora ali, prateada atrás do vidro, que a gente consegue enxergar uma imagem, vamos dizer assim, em Full HD da gente, né, e antigamente era um latão reluzente, era latão, esse era o espelho da época, era um latão. Hoje nós vemos, né, numa lataria, até num carro, né, quando o carro é bem polido ali, recém passou uma cera, aí nós conseguimos ver assim alguma coisa ali, né, alguns mais, outros menos, mas não é com perfeição, não é na sua totalidade. É isso que o apóstolo Paulo está falando. Olha, hoje a gente vê alguma coisa assim, só que lá não vai ser através de espelho. Não vai ter o véu do templo, como tinha no Antigo Testamento, que agora foi rasgado para separar a glória de Deus, para que o homem não morresse. Não vai ser mais o povo lá embaixo,
do monte e só Moisés subiu para ver a glória de Deus e o povo não podia, porque o povo ficou com medo, olha, Moisés, vai no nosso lugar, porque senão a gente vai morrer. Porque a glória de Deus é tanto e os nossos pecados são tão grandes, irmão Norton, que não dá. A glória de Deus vai nos consumir, a gente vai morrer. Não vai mais ter isso, não vai ter mais essa distância de Deus no monte, nós embaixo, de Deus lá no Santo dos Santos, no templo, o véu e nós no pátio do templo. Não vai ser mais a gente enxergar Deus através de um latão reluzente, não, de um espelho. Não, vai ser face a face, como Aleluia. Eu estou vendo aqui o irmão Norto, como estou vendo aqui o irmão Marcos, face a face com Deus. Essa tem que ser a nossa esperança, meu irmão. E se, como nós falamos no início, aquilo que Deus tem falado ao meu coração, de parece que quando alguém vai ler, olha, vamos ler no culto, pregador, ou a palavra de meditação, ou seja, palavra que for, vamos ler lá João 3,16. E aí a gente, João 3,16, tá, mas como assim? Essa palavra, João 3,16, ela tem que estar ardendo no nosso coração. Aleluia. Aí o pregador diz assim, nós vamos meditar em Salmos 23. E aí, Salmos 23 de novo. Como assim? Não. Essa palavra tem que estar viva. Eu tenho que ler Salmo 23 ali, aquela palavra tocar comigo. Eu tenho que ler o versículo que eu mais sei de cor, ou que Deus já falou tantas vezes comigo e que, com o passar do tempo, aquilo foi esfriando, irmão. Nós foi esfriando e, de repente, alguém fala aquele versículo, tá, é um versículo assim, foi tal pessoa que falou e tal, e deu, e se tornou apenas teoria. E isso, quem faz isso na vida do homem e da mulher, é o Espírito Santo de Deus, que age na minha vida e na tua vida, que traz vida a João 3,16 para nós, que traz vida a Salmos 23 para nós, que traz vida o versículo mais conhecido, Gênesis 1,1, por exemplo, que traz vida, que traz sentido, que traz iluminação, que traz alegria, que traz conforto, que traz comunhão, que traz revelação, que traz comunhão com Deus, intimidade com Deus, desejar cada dia ler mais a palavra de Deus, ter mais comunhão com Deus. E essa esperança se manter alicerçada. Essa esperança se manter alicerçada. Glória a Deus. Eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. E depois que o meu corpo estiver consumido e sem carne, verei a Deus. Eu o verei por mim mesmo, com os meus próprios olhos, eu, não outros, como o meu coração anseia dentro de mim. Glória a Deus, aleluia! Há um ditado, irmão Norton, que diz assim, para o céu não tem como ir de carona. Eu não posso ir para o céu de carona. Eu não posso ir para o céu, não. Eu estou meio fraco na fé, mas o irmão Norton tem uma fé que o irmão Norton vai estar passando pela dificuldade, está vencendo, Deus está com ele e ele vai para o céu e eu vou junto com ele. Não, eu não vou através da fé do irmão Norton. Eu não vou ir para o céu através da comunhão do irmão Norton. Eu vou ir para o céu com a minha comunhão com Deus. Aleluia. Não dá para ir de carona. Por isso que Jó está falando, olha, eu mesmo vou ver. Não é o meu amigo Zofar, não é o meu amigo Elifaz, não é o meu outro amigo, não é o irmão da igreja, não é o pastor, através da fé, da experiência do pastor, do líder, do... Não, é a minha experiência com Deus. É eu estar firmado com o Senhor. E ele... E Jó, ainda depois, lá no finalzinho, diz assim, olha, antes eu só ouvia falar, eu te conhecia de ouvir falar, ele fala para Deus. Mas hoje os meus olhos te veem, ou seja, hoje, diante do problema, hoje eu vejo Deus agindo na minha vida. Deus trabalhando na minha vida. E olha o final de Jó, irmão Marcos. Final que Jó...
teve. Deus lhe deu o dobro de tudo. Aleluia. Que tinha. O dobro de tudo que tinha. Deus abençoou. Deus deu sabedoria. Deus devolveu filhos a ele. Aqui, ó, Jó dizendo no capítulo 42, eu sei que tudo podes, nenhum dos teus planos pode ser impedido. Jó depois reconhece que o irmão estava falando, né, que Jó, na grande parte, não murmurou, grande parte do tempo não murmurou, mas teve seus momentos, né? Teve seus momentos, e ele ainda reconhece, isso é interessante. Falhou. Infelizmente, pá, senhor, falhei, mas nem por isso eu vou desistir, vou abandonar, vou largar, vou sair sem rumo. É só para se destruir mais. Mas ele diz ali, ó, certamente falei do que não entendia. Coisas maravilhosas demais para mim. Coisas maravilhosas demais para mim e que eu não compreendia. Glória a Deus. Aleluia. E ainda lá no finalzinho, Deus abençoou a vida de Jó. E que versículo maravilhoso é o versículo 17, né, Arthur? Eu creio que seria importante a gente ler. Então morreu Jó, velho e farto de dias. Glória a Deus. Que coisa tremenda, né? Deus honrou o servo dele. Eu gostaria, irmão Arthur, de rapidamente também só reforçar aquilo que o irmão comentou. A respeito de nossa esperança não está aqui na terra. A nossa esperança não está nos bens materiais, num irmão, num pastor, naquilo que nós podemos enxergar agora, corpo físico, né? E em 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 19, a Bíblia diz: se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos os mais infelizes de todos os homens. Se eu não me engano, existe uma versão que diz os mais miseráveis. Miseráveis. Veja como Deus ele nos chama a atenção para essa questão. Imagina alguém que vem aos cultos, irmão Arthur. Alguém que está, quem sabe, até assistindo essa programação. Ou quem sabe até nós estamos fazendo essa programação. Deus nos livre. Mas quem sabe pode vir exercendo alguma coisa, alguma função na igreja. Mas com esse sentimento de esperar algo de Deus aqui nesta terra. De esperar algo de Deus aqui nesse ambiente natural. Veja que isso seria até, né, perca de tempo, porque se eu estou trabalhando, me dedicando para receber aqui nessa terra, eu vou receber nessa terra. A Bíblia diz que tudo que eu plantar eu vou colher. Agora, que coisa maravilhosa, eu creio que seria muito melhor se tudo que nós fizéssemos aqui nessa terra, a nossa esperança fosse essa. A esperança de um dia nos encontrarmos com Deus. Não só uma esperança de chegar no culto com uma palavra tremenda, mas de chegar com a esperança de entregar algo de Deus, mas de saber que isso tudo é uma preparação para o céu. É verdade. Todo esse momento de consagração, de culto, retiro, vigília, tudo isso é uma preparação para a gente ir para o céu. Nada disso vai ficar quando a gente for arrebatado, né? Com certeza vai ter alguma atividade no céu, mas eu tenho certeza que não se compara a nenhum evento, nenhum acampamento. Nada que o homem, né, com a revelação de Deus fez, nada disso vai se comparar ao que nos aguarda no céu. Então, que a gente venha abrir nossa visão nessa noite, para entender que essa esperança genuína em Deus, olha quanta coisa que Deus tem para nós na eternidade. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glórias a Jesus. Sim. Glória a Deus. E eu acho interessante tudo isso que está sendo falado, e eu consigo visualizar que tudo depende da nossa postura, né? Não que as coisas dependem de nós, porque a gente tem que depender de Deus. E é interessante que a gente vai fazer as coisas, mas não esperando um retorno humano, né? E nem mesmo um reconhecimento. Mas, como estava sendo lido, a experiência que Jó teve da esperança de Deus proporcionou a ele que ele visse, né, a Deus. Então, aqui na Terra, a gente tem a esperança de que nós vamos ser cheios de Deus. Aleluia. Que nós vamos receber uma carga da glória de Deus. De que nós vamos estar aqui, talvez não vai ser um pastor ou um obreiro, alguém que vai botar a mão na tua cabeça e tu vai receber algo de Deus, um renovo, algo assim. Mas vai ser o próprio Deus
que viu a tua necessidade, viu o teu empenho, né? E aleluia. Foi lá e te encheu da glória dele. Porém, é necessário que a gente saiba aonde que a gente está inserido, porque eu achei interessante no decorrer do que tu veio trazendo, que glória a Jesus. Essa esperança, né? Ela é expressamente mostrada no povo de Deus, que é o povo judeu, né? Porque de geração em geração, Abraão, Isaac, Jacó, né, as gerações que vieram, Davi, Salomão, sempre houve uma hierarquia. E se a gente for olhar para a Trindade, é uma hierarquia, né? Então, tem que haver um respeito entre hierarquias. E essa aqui é a palavra de Deus, né, a palavra do nosso Pai. Então, às vezes, quando a gente fica desapercebido, por exemplo, que nem o irmão falou, ah, vai ler Gênesis, vai ler João 3,16, vai ler um salmo. Ah, mas mais uma vez isso. É porque a gente está se posicionando errado. A gente está invertendo a ordem. A gente está querendo ser maior do que o Pai. É. Né? Então, diante do nosso Pai terreno, isso já é um problema de geração. Por exemplo, quando a gente quer assumir um papel acima do nosso Pai, a gente deixa de ser filho. Né? E a gente não pode deixar de ser filho. A gente sempre tem que ser visto pelo Pai como filho. Porque quando um pai passa a não te ver mais como filho, ele vira dependente de ti. Deus nunca vai depender da gente. Aleluia. E a gente sempre vai depender de Deus. Então é necessário que a gente entenda que aonde que a gente estiver, a gente está debaixo de uma hierarquia. Né? E essa hierarquia vai depender do meu posicionamento. Eu achei muito interessante, ontem estava falando com um rapaz e conversando sobre situações, né? E aí ele falou assim, essa pessoa está errada e essa outra pessoa precisa mudar a postura dela. Então, achei interessante porque muitas vezes não é que alguém esteja certo e alguém esteja errado. Sempre as duas pessoas vão precisar melhorar em alguma coisa. Né? Então, na nossa esperança que a gente tem pelas coisas do céu, né? A Bíblia diz que a gente tem que pensar nas coisas do céu e não nas da terra, a nossa postura vai determinar muita coisa. Né? Então, por exemplo, se eu escolho A e não escolho B, que nem nos planos que a gente aprendeu na escola bíblica com o pastor Humberto, vai ter um caminho determinado para aquela nossa escolha. Né? E essa esperança, tudo que Jó viveu, que o irmão Marcos trouxe agora, né, de ser farto de dias, eu creio que para nós é uma realidade, né, de a gente não ter aquela mentalidade de pá, eu tô prestes a morrer. E vem aquela tristeza e fica aquela depressão. Não, a gente tem que realmente ter certeza, eu tive dias suficientes para fazer o que eu precisava e deixar uma geração perpetuar, para que os meus filhos, eles não olhem para trás, né, e queiram, quem sabe, consertar a minha geração. Porque tem muito disso, né? Então, a gente sempre olhar para frente. Como o povo de Israel sempre era... o filho sempre assumiu o reino, né? O filho primogênito. Então, eu acredito que é sobre isso. É a gente tomar uma postura de que, dentro do reino de Deus, Deus sempre vai querer que a gente governe. Né? Deus sempre vai ter um governo para nos dar. E principalmente sobre nós mesmos, né? Sobre propósito, a nossa vontade. Propósito, né? O propósito de Deus para a nossa vida. E agora o irmão falando a respeito de que Deus, e nós já vamos encerrar. Glória a Jesus. A respeito de que Deus tem o desejo de encher a nossa vida com a sua presença. Pare um pouco para pensar, Deus dizendo ao povo de Israel assim, acaso vocês construirão um templo para mim? Aleluia. Por acaso eu vou habitar num templo? Deus estava ali, um templo feito por mãos humanas. Se as nuvens são estrado, a terra, as nuvens são estrado, são os pós, é o pó dos meus pés. Imagina só, irmão Norte. Pá, tremendo. Deus estava ali mostrando a grandeza dele. Né, que é de forma figurada, porque não tem como dimensionar. E Deus estava dizendo, olha, as nuvens, essas nuvens que vocês olham, e hoje há tanta discussão, ah, o homem foi até a lua, não foi até a lua.
Deus é... A lua é um grãozinho. É um grãozinho ali do pó ali. Ali no canto ali. E o homem, ó, nós fomos até a lua. Tá. E olha a grandeza de Deus. Parabéns. E esse Deus que diz que as nuvens é o estrado dos seus pés, ele diz na sua palavra que ele deseja que a plenitude dele habite em nós. O que, que é a plenitude? A palavra plenitude significa completo. Esse é o desejo de Deus. Mas como assim? Se eu sou um grãozinho de areia perto do tamanho do globo, terrestre. E Deus diz que o globo é um pó, é um farelo diante da presença dele. Como é que um Deus tão grande assim, ele quer habitar de forma plena na minha vida? Aleluia. De forma plena na tua vida. Isso ele pode fazer através do Espírito Santo. Oh, glória, se ele faz através do Espírito Santo, e é através de uma caminhada com ele. Tome o exemplo de Enoque. Andou Enoque com Deus. Andou com Deus. E já não foi mais visto, porque Deus o tomou para si. Aleluia. Olha só a vida de Enoque andando com Deus dia após dia. Dia após dia. Não é hoje agradar a Deus. E amanhã e depois de amanhã. Ah, já não... Já tô muito desanimado. Tô muito cansado para fazer aquilo que Deus está me mostrando, que eu preciso orar mais, que eu preciso jejuar mais, que eu preciso ler mais da palavra dele, que eu preciso me empenhar mais na obra dele, que eu preciso fazer aquilo que Deus te chamou para fazer. Não é hoje agradar, essa semana, na outra semana mais ou menos, e na outra sim, na outra assim. A palavra de Deus compara a um homem que é como uma onda do mar. Não tem convicção, não tem fé. Tiago fala isso. O homem que não tem fé, ele é como a onda do mar. Ele vai, ele vem, ele vai, aleluia, ele vem. E não tem constância nenhuma, não tem uma firmeza. Nós vimos hoje na consagração, desculpe, a foto da hidrelétrica de Itapuã, né? Aquelas correntezas de água, tudo indo na mesma direção. Não é como a onda do mar, que o mar é furioso, o mar é fortíssimo. Só que é fortíssimo, mas vai e vem, não tem uma constância, não tem... Ele fica ali. Agora, aquele rio, é Rio Paraná, né? De Itapuã, se não me engano, Se não me engano, é isso. Então, aí você olha aquelas fotos, aqueles vídeos, aquela água com toda aquela força, andando no mesmo sentido a todo momento, avançando, aquela força tremenda. É isso que Deus quer. Deus não quer como a água do mar, que hoje está bem, hoje está aqui, amanhã está lá, hoje está aqui outra, e está lá. Não, Deus quer como um rio de águas vivas. Ele disse que ele é. Nós falamos isso num outro programa. Eu sou manancial de águas vivas que corre. O rio, ele corre sempre para o mesmo sentido, Ele tem um objetivo. Ele precisa desaguar em um lago, em uma lagoa. Ele precisa desaguar em algum lugar. E para isso, para ele chegar lá, ele corre no mesmo sentido. Aleluia. Sempre no mesmo sentido. Sempre avançando, passo a passo, dia a dia, em comunhão com Deus. Crescendo de graça em graça, como diz a palavra de Deus. Dia após dia. Amém? Amém. Glorificado seja o nome do Senhor. Fique com essa palavra, medite. Se você pegou a sua Bíblia, se você marcou, se você anotou, se você não pôde anotar, anote algo que Deus colocou no teu coração, para que você não esqueça, para que lá na frente você possa trazer a memória. Olha, essa palavra aqui não é a palavra do Arthur. Não é a palavra do irmão Arthur, não é a palavra do irmão Norte, do irmão Marcos. Não é a nossa palavra. Aqui é Senhor Anônimo e Senhor Anônimo. Deixa a glória de Deus e a graça de Deus. Aleluia. E a palavra de Deus falar com você. A palavra de Deus que falou naquele dia, a palavra de Deus que me mostrou, que me fez entender outro lado que eu não estava entendendo. Aleluia. Deixa a palavra de Deus fluir. Oh, glória a Deus. Aleluia. Nós vamos estar orando agora pelos pedidos de oração.
né? Eu vi aqui que mais pessoas acabaram entrando, logando, colocando seus nomes aqui, né, no chat. Deus abençoe a sua vida. Nós não vamos ler porque a hora já tem passado, nós precisamos encerrar. Mas vamos orar pela sua vida. Deus sabe, Deus certamente sabe. Todos que colocaram ali, todos que não colocaram e também estão colocando diante de Deus, na presença de Deus, sua necessidade, a sua dificuldade. Valeu. Amém? Uhum. Vamos orar neste momento, se você pode fechar os seus olhos, se concentrar, curvar a sua cabeça, ou se não, continue, né, fazendo a sua tarefa, mas tenha esses minutinhos de colocar diante de Deus o seu pedido, a sua necessidade. Senhor Deus, em nome Espírito de Jesus Deus, Cristo, Deus, Pai, nós Jesus, estamos na Tua presença. Te agradecemos, Senhor Deus, por este programa. Eu te agradeço. Te agradecemos, Senhor Deus, pela Tua misericórdia, pelo Teu amor sobre nós, por essa esperança, Senhor, que precisa estar viva na nossa vida, Deus. Ser uma esperança, Senhor, como âncora da nossa alma, firme, que nos faz, Senhor, sobreviver em meio às tempestades, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, eu oro pelos meus irmãos, Senhor, que acompanharam essa programação, que, Senhor, colocaram os seus pedidos de oração, Senhor, através do chat. O Senhor sabe os seus nomes, o Senhor conhece, Senhor, cada um, cada dificuldade, cada problema, cada tempestade, Senhor, e sabemos que o Senhor está no controle de todas as coisas. Sabemos que o Senhor está com tudo, Senhor, nas Tuas mãos. Pedimos, Senhor, que intervenha, Senhor Deus, nessa situação dos meus irmãos. Dá vitória, Senhor, a eles, aqueles, Senhor, que talvez se encontram em um momento de deserto, um momento de sequidão, Senhor, traz vida, traz iluminação, Senhor, da Tua palavra, Senhor, através do Teu Espírito Santo, Senhor, nessa noite, traz vida, Senhor, dos meus irmãos, das minhas irmãs, Senhor Deus, dá vitória à Tua igreja, Senhor, em nome de Jesus Cristo, nós te pedimos, te agradecemos, Senhor, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus por este programa, agradecemos a Sua presença conosco, aqueles que conseguiram desde o início a nos acompanhar, aqueles que entraram depois. Aleluia. Deus abençoe igualmente a sua vida, glória a Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Deus abençoe os irmãos.